Comprei um teclado muito lindo. Esse é o Wacom 3098 Neon. Começando pelo seu unboxing, ele acompanha várias keycaps diferentes, removedor de keycaps e um cabo USB. Seu formato é 95% que acompanha setinhas e numéricos laterais, e a sua conexão é apenas cabeada. Sobre os switches, eles são Wacom Cream Blue e não são removíveis, porém eles entregam uma digitação muito legal. Se você também curtiu, o link tá lá na bio. Comprei um teclado muito lindo. Esse é o Wacom 3098 Neon. Começando pelo seu unboxing, ele acompanha várias keycaps diferentes, removedor de keycaps e um cabo USB. Seu formato é 95% que acompanha setinhas e numéricos laterais, e a sua conexão é apenas cabeada. Sobre os switches, eles são Wacom Cream Blue e não são removíveis, porém eles entregam uma digitação muito legal. Se você também curtiu, o link tá lá na bio.